Olá pessoal, boa noite, tudo bem com vocês? Eu aqui novamente, Alexandre Lacava, com o meu programa Mapa das Vendas, para que você que está nos assistindo possa cada vez mais conquistar melhores negócios, mais vendas para a tua vida. Porque não importa o que você faça, não importa em que área da tua vida você esteja, se é uma certeza que eu tenho e você, ao longo do tempo, pode perceber é que o tempo inteiro a gente tem necessidade de vender. O tempo inteiro, de alguma maneira, a gente está procurando vender algo para alguém. Então, nada melhor do que se preparar para poder fazer isso muito bem, com técnica, com metodologia, para conquistar mais e melhores resultados. Esse é o meu objetivo de estar aqui esta noite novamente com você. E hoje tenho um convidado super especial para poder falar com a gente sobre vendas, para ajudar a gente a entender mais sobre estratégia, mais sobre técnicas que efetivamente alavancam vendas. Eu estou hoje aqui com Adilson Maia. Adilson Maia é CEO do FAP Online, ele é o diretor sócio do FAP Online, uma empresa que está aí bombando, crescendo assustadoramente os seus resultados, e tornando essa companhia dele cada vez mais valiosa, cada vez uma companhia que, entre outras coisas, sabe, como poucos, como atender seus clientes, como levar para os seus clientes as melhores soluções. E é por isso que ele está aqui hoje com a gente. Boa noite, Adilson. Tudo bem com você? Olá, Lacava. Boa noite a todos. Primeiro, obrigado pelo convite. É um prazer estar com você. E poder contribuir aí com teus ouvintes aí sobre esse assunto que é tão encantador, que é vendas. Legal. O Adilson, a gente já se conhece há algum tempo e nós nos encontramos no início desse ano e eu fiquei assustado com os resultados que ele tem conseguido, com a capacidade dele, principalmente à frente das vendas da companhia dele, está gerando os resultados que ele está trazendo. Daqui a pouco ele vai contar um pouco para a gente sobre isso. Mas antes de ele contar para a gente sobre isso, Adilson, para que a gente possa entender melhor as estratégias de vendas que você tem utilizado para trazer esses resultados maravilhosos que você tem conseguido, eu queria que você ajudasse a gente a entender um pouco do contexto do negócio para que depois a gente possa te acompanhar nessas estratégias de vendas. Conta para a gente, afinal de contas, o que é o FAP Online? Legal. Bom, o FAP Online é um software de gestão integrada de saúde, segurança e previdência. O principal benefício da ferramenta é unir em uma única plataforma as áreas das empresas, de saúde, segurança e previdência e recursos humanos. Hoje é uma tendência que muito software de gestão eles fornecem dados. Uhum. E a nossa preocupação maior é fornecer informações integradas que facilite na tomada de decisão dos nossos clientes. Eu acho que está aí o grande benefício do nosso software FAP Online, acho que está por aí. Bacana, muito bom, muito legal. E Adilson, só para que a gente possa ter uma ideia da dimensão do teu negócio hoje, de como ele é representativo no mercado, conta para a gente aí dois clientes que demonstram para nós com facilidade, como é que está essa tua ascensão, como é que está o tamanho do teu negócio hoje? Você pode compartilhar isso com a gente? Claro, claro. Bom, o FAP Online hoje ele é responsável por 1 milhão de processamentos, distribuídos em mais de 300 clientes. Dentre todos os clientes, tem clientes de facilities, indústria, serviços, entidades financeiras e tudo mais. Por exemplo, o Banco Itaú é um cliente nosso, que pela sua dimensão e capilaridade, o banco tem 150 mil funcionários, então a capilaridade é muito grande, e para você fazer gestão de todas as informações, você precisa de um software robusto para que una em uma única plataforma as informações para que provê as decisões mais acertadas. Então, assim, o Itaú é um cliente nosso e, por exemplo, a Louis Dreyfus, que é um commodity, é uma empresa de commodity também com uma capilaridade grande, porém, aí com a característica de um alto risco da saúde do trabalhador, que também isso tem um impacto muito grande na parte financeira da empresa, que é a tributação da folha de pagamento. Então, dentro da plataforma, você reúne informações
que geram capacidade para você tomar a decisão mais segura. Legal. E bom, para quem não sabe, por exemplo, Itaú é muito comum para todo mundo, mas Luiz Dreyfus a Dreyfus é uma das maiores empresas hoje no Brasil de comercialização de grãos, soja, milho, enfim, uma gigante dentro desse mercado. E te escutando, é muito bacana porque já me veio um primeiro insight, algo que eu quero compartilhar com você. Não sei se você já se deu conta, mas básico para qualquer negócio, para qualquer processo de vendas que você for fazer, é fundamental que você tenha um produto premium, é fundamental que você tenha um produto que ele não precisa nascer como o melhor do mercado, mas ele precisa sim constantemente estar sendo trabalhado e desenvolvido para que ele se torne o melhor do mercado, para que ele esteja em direção de ser o melhor do mercado. Produto premium, produto fantástico, é a base de qualquer processo de vendas de sucesso. Muito legal, Adilson. E conta pra gente, quais são as principais estratégias que você utiliza, ou que você vem utilizando, para poder alavancar as vendas? O que você pode trazer aí como percepção para nós? Legal a sua pergunta, Lacrava, porque a primeira estratégia é você fazer uma leitura adequada das necessidades do mercado. Então, por décadas, se ofereceu no mundo de tecnologia soluções engessadas. O que seria uma solução engessada? Uma solução que requer grandes investimentos dos clientes, onde você tem que ter todo armazenamento de infraestrutura, de banco de dados, de máquinas, servidores dentro da estrutura. E assim, o mercado está na direção que está indo praticamente 100% do software tudo para a nuvem. Então, assim, é uma tendência de mercado que, obviamente, você tem que observar e poder oferecer essa solução e, acima de tudo, uma solução que, ainda aqui no Brasil, por exemplo, não é uma solução muito maturada, existe muitas desconfianças com relação à segurança, mas, cada vez mais, esse mercado de cloud, ele está se fortalecendo e se solidificando. Então, assim, a nossa solução é totalmente em cloud, é totalmente em nuvem, o acesso é web, é como se fosse um autoatendimento, de todas as informações onde, no passado, tinha software que apenas funcionários dentro da empresa tinham acesso às informações. Hoje não mais, através do FAP Online você pode ter acesso em qualquer parte do mundo a qualquer tipo de informação da área de saúde e segurança. Que interessante, Adilson. Então, quer dizer, se eu entendi direito, uma das suas principais estratégias é acompanhar as tendências do mercado. Tá certo? É isso mesmo? É isso mesmo, Acaba. A tendência do mercado é um termômetro para me nortear, um norteador de qual caminho seguir. Então, claramente, essa é uma tendência que nós já seguimos desde a concepção do FAP Online. E, acima de tudo, uma vez baseado nessa tendência, você começa a fazer a leitura das necessidades regionais. Legal. Ou seja, aqui no Brasil sabemos que tem as leis são bastante severas na área de trabalhista, principalmente de saúde, e você tem que observar as grandes mudanças que estão acontecendo. Uhum. E essas mudanças, no caso da tributação sobre folha de pagamento, ela aconteceu em 2009. Teve uma grande revolução da tributação em cima das empresas sobre o grau de risco delas. Então, o que aconteceu? Na própria Previdência, tinha uma tributação fixa e ela passou a ser variável de um ano para o outro. E as empresas, elas foram pegas no contrapé de, caramba, mudou a forma de tributação. Como é que eu vou gerenciar isso? Então, foi um alerta que nós observamos que, opa, surgiu uma necessidade nova. Então, quer dizer, não só a tendência de cloud, mas também a necessidade aí de gestão mesmo da informação. Que bacana, cara. É muito legal te escutar falar, porque fica mais claro para que a gente possa entender como é que estratégias que aparentemente são simples, muitas vezes não estão sob o nosso escopo de observação. A gente não consegue enxergar literalmente, né? Porque você me deixa, você deixa para mim muito claro que uma grande estratégia é você observar o mercado, é você acompanhar o teu mercado,
não só conhecer do teu produto, não só conhecer do teu cliente, que também faz parte do mercado, mas você entender de como o teu mercado gira, de como ele se desenvolve, de quais são as questões que estão acontecendo dentro da área que você está atuando. E quanto isso é fundamental, traz informações mais do que preciosas para que você tome as melhores decisões, principalmente como estratégia de vendas. Dilson, e conta pra gente, para quem está nos assistindo agora e pode estar pensando assim, né? Poxa, legal, né? Então, observar as tendências de mercado, estudar mais do que o produto, estudar o mercado também, é uma estratégia interessante. Mas conta pra gente, como é que você leva isso para a prática? Ou melhor, como é que você estuda o mercado? Quais são os recursos, quais são os canais que você utiliza para, por exemplo, estudar teu mercado e conseguir desse estudo de mercado trazer essas informações e essa visão para tomar as melhores decisões em vendas? Bom, no nosso negócio, o estudo ele está muito ancorado nas legislações brasileiras, principalmente na área de tributação. Então, assim, o Brasil é um país atípico que as mudanças ocorrem quase que diariamente, e você tem que acompanhar essa tendência. E melhor, você precisa dar segurança para que seu cliente tenha amparo legal através do software que ele está utilizando, e isso requer uma preparação muito grande das equipes, onde fundamentalmente você precisa estar levando as equipes, principalmente a equipe comercial, toda essa atualização de legislação e as necessidades do cliente, onde não só apenas essa atualização, mas sim a forma de abordagem do cliente, que às vezes impressionante, mas isso acontece. Você, em alguma prospecção, alguma reunião de vendas, você toca no assunto que é uma surpresa para o cliente. Engraçado que isso terá um impacto financeiro bastante significativo. E às vezes nem ele sabe que a lei mudou ou alguma outra coisa mudou. Então, assim, você gerar essa confiança, onde você leva informação nova para o cliente, e mais ainda dessa informação, levar não apenas um software de gestão, mas uma solução, isso sim é uma venda forte, uma venda positiva. Ou seja, fica claro para mim, e muito bacana, porque nós conversamos bastante sobre isso também, de que um dos pontos fundamentais do teu processo de vendas, seja ele qual for, seja produto, serviço ou ideias, é a tua capacidade de fazer um planejamento preciso. E o planejamento vem, entre outras coisas, de você conseguir estudar o teu mercado também. Muito bacana. E já que você tocou no assunto, Adilson, equipes de vendas, equipes comerciais, conta pra gente, na tua opinião, quais são os principais pontos de atenção quando a gente fala sobre fazer a gestão de uma equipe comercial, no sentido de ajudar essa equipe a cada vez estar alavancando mais vendas. Você poderia citar aí um, dois ou três pontos de atenção nesse sentido? Legal. Essa pergunta é bem interessante. Por quê? Porque a primeira coisa, a primeira dica que eu daria para vocês que estão nos assistindo é confiar naquilo que você vende. Porque no mercado, seja de serviço, de produto, enfim, a venda é além do que você está oferecendo. Você vende uma coisa chamada confiança. Então, a primeira dica que eu dou dá essa atenção. Por quê? Porque o cliente compra de você confiança. Então, confiança é a primeira ordem que eu passo para a minha equipe comercial. Confiar naquilo que você está vendendo. Dessa forma, você desperta no teu cliente o desejo de querer saber mais. Então, assim, não é simplesmente oferecer e sair de cena. Não, você tem que conduzir ao entendimento do teu produto ou serviço, mas acima de tudo, no teu propósito de venda, que o que é? É a solução como um todo. Então, eu não chego lá vendendo o FAP Online, eu vendo uma solução. O FAP Online é simplesmente uma ferramenta de trabalho.
Então, se eu chegar lá e falar, ó, compre o FAP Online e coloque ele na sua empresa, que todos os seus problemas tributários serão resolvidos. Cara, desculpa, deixa eu te contar, eu estou mentindo para você. Isso não é verdade. Então, ou seja, a questão da confiança é quebrada. Então, assim, a venda vai acontecer, sim, ela pode acontecer, mas uma única vez. Então, isso é um risco que eu sempre estou ajustando os sensores da minha equipe comercial para que não caia nessas armadilhas. Então, assim, sempre que você perceba que o cliente está direcionando para uma vertente de preço, principalmente, que é uma objeção muito comum na área comercial, você tem que ter a responsabilidade de resgatar ele de uma forma de reflexão sobre a solução, não o produto. Eu acho que essa ordem é muito forte dentro da minha equipe comercial. Cara, maravilhoso te escutar, né? E você sabe que eu concordo com você em gênero, número e grau. Porque eu costumo dizer, inclusive quando eu estou nos meus cursos, nas minhas palestras, ou então nas minhas mentorias para equipes comerciais, gerentes e diretores, é justamente essa questão. Todo processo se inicia justamente pelo estabelecimento de uma conexão e fortalecimento dela, que vai levar a este clima de confiança. Eu costumo dizer, confiança não fecha negócio, mas é muito difícil qualquer negócio se iniciar se não houver confiança. E a confiança começa, como a Dilson acabou de lembrar a gente, na tua própria capacidade de acreditar naquilo que você está oferecendo, naquilo que você está levando para o teu cliente. Eu sei, muitas vezes isso parece um discurso romântico, mas deixa eu te contar, mais do que ser romântico, é isto que na prática acaba gerando os melhores resultados. Você tem alguma dúvida ainda sobre isso? Então depois eu te convido a você visitar o site desse meu amigo, Adilson Maia, FAP Online, para você entender a dimensão desse negócio, aonde ele já está, nas maiores empresas do Brasil, e crescendo cada vez mais. Aposto que você, se trabalha numa empresa, se você tem aí funcionários, você sabe da necessidade de cuidar deles do ponto de vista de legislação, quando o assunto é segurança do trabalho, e o quanto isso tem sido cada vez mais exigido, fiscalizado dentro do mercado. Então, é isso que uma ferramenta como essa faz. Mas como ele mesmo disse, mais do que um produto, mais do que um serviço, é uma ajuda que efetivamente muda a vida do teu cliente. Lógico, muda para melhor, e é por isso que a confiança dele se estabelece e cresce cada vez mais. Adilson, mais uma dica. O que você poderia trazer como mais um ponto fundamental nesse processo de cuidar, de ajustar a equipe comercial para que ela possa cada vez mais alavancar suas vendas? Que outra dica você poderia trazer para a gente? Legal. Outra dica que eu não abro mão, essa eu não abro mão, é a preparação. Então, um executivo da nossa empresa, ele tem que estar preparado para qualquer reunião, com qualquer segmento. Então, a preparação é fundamental. Essa preparação, ela passa por quê? Primeiro, entender o cliente, o que o cliente faz. É muito desagradável. No nosso ponto de vista, um executivo de negócio, no primeiro contato com o cliente, perguntar: ah, legal, lindas estruturas, o que vocês fazem? Qual mensagem que você está dando para ele? Isso é muito importante. A mensagem que você está dando para ele é que você não leu absolutamente nada sobre ele e não se interessou por ele. Então, já começa uma relação com uma desconfiança. Cara, ele está na minha frente sem saber quem eu sou. Então, a preparação é fundamental para qualquer reunião. E outra coisa, e deixar muito claro para a equipe de venda que nesse modelo de preparação, a venda ela acontece em todas as etapas. E uma venda ela acontece várias vezes dentro de uma única venda. A primeira, a venda de uma visita, a segunda, a venda de uma reunião, a terceira, a venda de uma apresentação do sistema. Então, são fases de convencimento e de fortalecimento de confiança que você vai conseguindo as etapas seguintes. Então, assim, a preparação é fundamental e essa ela acaba importantíssima, não abro mão também, cara.
Maravilhoso, Adilson. Aliás, eu percebo cada vez mais o porquê que a gente tem tanta afinidade, porque a gente acredita em coisas muito parecidas, né? Sem dúvida, a questão da preparação é fundamental. Então, eu sei, você que está me assistindo aí, eu sei que você já está sendo impactado pelas informações, pelas dicas e pelas técnicas que a gente está te ajudando a perceber. Toma nota dessas coisas, procura já a partir de amanhã. Amanhã não, porque amanhã é feriado, né? Mas a partir da sexta-feira, então, primeiro dia útil que você tiver oportunidade de experimentar isso em relação às tuas vendas, em relação às visitas dos teus clientes, para que você efetivamente traga essas técnicas para a prática, porque é isso que vai fazer com que você se torne habilidoso e chegue, por exemplo, a se tornar alguém parecido com a mesma habilidade que o Adilson tem de fazer tantos negócios. Por outro lado, pode ser que você que esteja nos assistindo já tenha experiência em vendas, que você já seja alguém que essas coisas que a gente está comentando não sejam talvez uma novidade. Deixa eu te contar uma coisa, presta atenção. Como é que tem sido os seus resultados? Algum ponto de atenção em relação ao que a gente acabou de dizer? Por que eu estou dizendo isso? Porque eu percebo que na maioria das vezes as pessoas, principalmente profissionais experientes, tropeçam na obviedade. Tropeçam justamente naquelas questões que eles acreditam que são óbvias. E por serem óbvias, passam despercebidas ou então não recebem a devida atenção para que sejam feitas cada vez com mais qualidade e retornem melhores resultados. Então, presta atenção. Tanto você que tem aí pouca experiência e está aprendendo bastante com a gente sobre essas técnicas que a gente está passando, maravilhoso. Assim como você, que já tem experiência também. Lembra disso. O quanto reforçar, aplicar cada vez mais essas questões na tua vida vão te trazer mais e melhores resultados. Bom, segura a onda aí. Nós vamos sair para um comercial bem rapidinho e a gente já volta com muito mais e melhores dicas de como você pode vender cada vez mais. Até já! Ele sempre quis ser um herói. Só que ser um herói nunca foi fácil. O tempo passava e ele estava sempre pronto para ajudar quem precisasse. Às vezes sentia medo, mas a vontade de ser um herói estava no seu sangue. Em alguns momentos, teve bastante tempo para pensar sobre isso. Ele nunca desistiu de salvar uma vida. Mesmo que às vezes alguém precisasse salvar a sua. Tanto tentar, resolveu se cadastrar como doador de medula óssea. Mas descobriu que a cada 100 mil voluntários, só um é compatível. Até que um dia, recebeu um telefonema que mudou tudo. Eu sou compatível! Eu vou salvar uma vida! Salvar uma vida pode ser mais fácil do que você pensa. Seja um doador de medula óssea. Você também pode ser um herói. Quem doa sangue regularmente pode estar ajudando uma pessoa que nunca viu na vida. Ou alguém que acabou de começar a viver. Pode estar ajudando quem já passou por muita história. Ou alguém que ainda tem muitas histórias para contar. Pode estar ajudando quem está torcendo para realizar um sonho. Alguém que está torcendo para ser ajudado. Quem doa sangue regularmente pode até não saber quem está ajudando, mas sabe que está ajudando muita gente. Ministério da Saúde, Governo Federal.
Olá pessoal, estamos aqui de novo, programa Mapa das Vendas, trazendo para você nesta quarta-feira um convidado super especial, Adilson Maia, CEO do FAP Online, uma das empresas que mais cresce no Brasil quando o assunto é software de gestão para saúde ocupacional, para cuidar dos profissionais dentro das empresas. Muito legal. Adilson, voltando aqui e agora falando bem especificamente de vendedores, consultores de vendas, executivos de contas, enfim. A nomenclatura com que se denomina esse tipo de profissional, na minha opinião, não é o mais importante. O mais importante é que, no fundo, somos todos vendedores, tá certo? Na tua opinião e com a experiência que você tem de fazer gestão de equipes comerciais, o que você acredita que seja um dos piores erros, uma das piores falhas de um vendedor ou de um profissional de vendas? Bom, Alexandre, essa pergunta é muito boa, porque eu vivencio isso diariamente com as minhas equipes. Eu percebo uma postura que eu sempre pontuo ela com um ponto de atenção e chamo atenção para isso. E eu acredito que um dos principais erros é o executivo ele sair para uma reunião inicial, principalmente, achando que o comprador é um comprador de 30, 40 anos atrás. Então, assim, essa leitura do comprador hoje, ela é totalmente diferente de 5 anos atrás. Não vou falar muito tempo, Alexandre, mas é 5 anos. Em 5 anos tem uma mudança muito grande sobre aspectos de compra. Então, as empresas, os clientes, eles não compram mais do mesmo. Você tem que ter algo diferente. Então, assim, não saia, você que está nos ouvindo, não saia achando que o comprador é um comprador que comprou há 10, 15 anos atrás. A visão desse comprador hoje é totalmente diferente. A visão que ele terá da tua oferta, esse julgamento que ele terá da tua oferta, é totalmente diferente. E aí eu chamo de novamente a questão da preparação. Então, assim, se você não estiver preparado para falar na linguagem de que, quem sabe, um comprador, que é um gerente, um diretor, tenha 20, 23, 24, 25 anos, você pode realmente, naquele momento, queimar uma etapa importante de vendas. Então, não faça o julgamento de sair falando, eu tenho larga experiência em venda, mas cuidado, isso pode ser uma armadilha. A venda, ela tem que ser dividida entre passado e futuro. Hoje, o comprador de hoje é muito diferente. Isso é um erro, Alexandre, que eu percebo que os executivos cometem muito, achando que ele vai oferecer para pessoas que compraram dele há 30 anos atrás. Então, eu sempre ajusto esse foco dentro da minha empresa. Cara, é muito legal esse teu ponto de vista, né? Porque eu percebo que tem pouca gente que acaba tomando isso como uma referência. Nós estamos falando de comportamento de consumidor, né? E é muito legal quando a Adilson nos ajuda a lembrar, a trazer para a memória de que tudo está mudando e está mudando muito rápido. O que a gente mais escuta, e eu concordo com isso, é que esta era da tecnologia, ela provoca mudanças de forma exponencial, ou seja, o conhecimento, a forma como as pessoas mudam, ela já não acontece mais como resultado de uma multiplicação, ela acontece como resultado de uma exponência. A velocidade, ela não dobra, ela quadriplica e assim por diante, da maneira como as coisas têm mudado no mundo. E o comportamento do consumidor vem da mesma maneira, ele se modifica da mesma maneira. Então, é muito interessante, muito legal quando você traz esse ponto de vista de mudança do comportamento do consumidor. Principalmente porque, pessoal, essa é uma das principais questões, talvez o grande paradigma em vendas, é você entender de verdade quem está do outro lado, o que ele precisa,
O que de verdade tira o sono dele? Qual é a pedra no sapato? Qual é a principal dor, o principal problema que o teu produto ajuda a resolver? Você só consegue caracterizar isso e se aproximar de verdade do teu comprador, do teu público, quando antes de mais nada você está antenado, você busca conhecer ele, quais as suas preferências, como ele costuma agir na vida dele. Cara, muito legal essa observação. E concordo com você, tem pouca gente antenada disso. Aliás, a maioria das pessoas acredita no famoso conhecimento prévio, no famoso já sei. Você é um cara que normalmente quando as pessoas te perguntam ou te colocam alguma coisa, acaba surgindo dentro de você o famoso não, isso eu já sei, deixa comigo porque eu já estou ligado nessa questão. É o que a Deus está ajudando a gente a lembrar. Toma cuidado, cara. O já sei é extremamente perigoso. E assim com o Adilson, eu tenho visto isso acontecer na vida de muita gente. Um grande erro, tropeço na certa. Você vai trazer mais uma dica, você vai trazer mais uma questão que atrapalha muito. Já percebi isso, Adilson. A palavra é tua. Conta pra gente. A gente quer aprender muito com você. Eu estava aqui não me aguentando, mas realmente eu tenho percebido que o processo de venda, quando fala venda consultiva, é um processo investigativo. Então, e o executivo ele tem que se conter um pouco, porque você, como você domina o que você vende, acredita, principalmente que você acredita, a tendência é você já chegar falando o que você tem, a solução, quantos clientes. Cara, esse é um erro muito comum. Então, cuidado com a antecipação de fases. Então, assim, por que esse cuidado? A investigação da necessidade do teu cliente pode estar completamente distante da solução que você iria oferecer para ele. Então, assim, se contenha, faça uma pergunta e ouve o que o cliente tem para te dizer, que as respostas podem ser totalmente diferentes do que aquilo que você estava preparado naquele momento para falar. Então, o processo investigativo de necessidades do cliente é fundamental. Então, eu percebo que a tendência é você chega falando de tudo e o cliente não fala nada. O cliente agradece você, fecha a porta e acabou-se a venda. Então, assim, muito cuidado. O cliente precisa falar. Afinal de contas, ele é o principal ator da venda. É o cliente, não você. Então, assim, não acredite que você vai assinar um contrato. E sim a decisão do cliente. Então, sim, o ouvir é fundamental no processo de venda. E esse, Alexandre, é um dos erros muito comum, muito comum. Eu não poderia deixar de compartilhar isso aqui com vocês. Cara, maravilhoso, porque é isso que a gente precisa escutar, é para isso que a gente está aqui, para, na nossa conversa, ajudar as pessoas que estão nos assistindo a lembrar aquilo que efetivamente não vai contribuir com o aumento das vendas dela. E pior, esse acaba sendo, como você mesmo comentou, um dos piores erros que pode acontecer sem que a pessoa se dê conta. É muito interessante porque no passado essa era uma prática que era trazida como algo que dá certo. E é verdade, deixa eu te contar. Lá no passado, falar muito, já chegar apresentando o teu produto, falando dele, era o que mais ajudava a vender, né? Não é que no passado as pessoas faziam de maneira errada. Não! Para aquela época, como o Adilson mesmo lembrou a gente, lá atrás era assim que funcionava e estava certo para aquela época. Mas, pessoal, o mundo mudou. As coisas mudaram. A maneira de comprar e, consequentemente, de vender mudou completamente. Então, aquilo que funcionava no passado, não é hoje o que funciona, né? Antigamente, o cara que falava muito, o cara que era extremamente extrovertido, esse era o melhor vendedor, esse era o que conseguia melhores resultados. Hoje em dia não, né? Aliás, tem até uma piada que conta, né? O cara chegou para vender e aí falou muito, apresentou o produto e falou mais ainda, falou muito. No final da apresentação, da reunião de vendas, ele perguntou pro cliente aí, quer comprar? O cliente falou, não, obrigado, até logo. Ele saiu de lá e falou, caramba, meu... já sei, eu não falei tanto quanto eu deveria, da próxima vez eu vou falar mais ainda. Putz, complicado, cara, é muito complicado, mudou. Hoje, mais do que ser extrovertido, você precisa saber ser introvertido na hora certa.
Tem um momento da venda que é fundamental você ser introvertido. Quando? É quando você faz perguntas e para escutar atentamente, para se tornar muito mais um curioso, no sentido de entender, não só nas palavras que o teu cliente solta pela boca, mas qual é o sentido e qual é o motivo pelo qual ele está te dizendo aquilo que ele está te dizendo. Muitas vezes está aí o segredo, o gancho, a oportunidade, a porta para que você possa entrar com uma solução que tem a ver com o teu produto, com o teu serviço, com a tua ideia, que efetivamente vai atender as necessidades do teu cliente, cara. É isso, presta atenção. Eu não sei se você já percebeu, mas isso aqui no fundo é uma aula de vendas para o teu negócio. Sim, porque o que a gente quer é que cada vez você venda mais e melhor. Falando nisso, e você como gestor, Adilson, eu estou curioso para que você possa dividir com a gente. Vou adorar você contar para nós todos os seus segredos, cara. Nesse sentido, o que você tem feito que mais, que você percebe que mais contribui para o desenvolvimento da tua equipe? Ou, dentro dessa mesma pergunta, qual seria, na tua opinião, a principal habilidade ou as principais habilidades que um gestor, que um líder de uma equipe comercial precisa ter para que essa equipe possa progredir? Para que essa equipe possa crescer e cada vez vender mais e melhor? Ou seja, qual é a habilidade do gestor? Vamos falar um pouco agora do gestor. Bom, legal. Engraçado essa pergunta, porque como gestor, eu me coloco numa posição de vendedor. Então é interessante esse mundo de vendas. Por que vendedor? Porque eu preciso convencer a minha equipe de venda que o nosso produto e a nossa solução é a melhor solução para o mercado. É um processo de convencimento e de venda. Então, assim, qual a principal missão de um gestor? É empoderar a equipe comercial dele. Então, esse empoderamento, isso passa por uma série de etapas, desde a preparação, a capacitação e a dimensão do negócio como solução. Então, assim, o empoderamento da área de vendas é simplesmente fundamental para um processo de sucesso na área comercial. É óbvio que tem as metas, eu acho que todas as empresas têm as metas e os vendedores, eles têm bastante dificuldade de entender, pô, eu não consegui a meta. Mas um gestor, ele precisa ajudar a equipe dele que o principal não é só conseguir a meta, que talvez a meta ele consiga não numa nova venda, mas sim numa venda que ele já fez no passado, que a gente chama venda de cross-selling. E estimular a equipe no sentido de que a venda não somente está fora da empresa, de repente a tua meta está dentro de casa, nos próprios clientes que você vendeu. E aí eu resgato a confiança. Aí você vai começar a perceber o quanto essa conta confiança faz com que você consiga alcançar suas metas. Porque onde você faz uma venda pautada em confiança, seguramente o cliente terá um prazer de recebê-lo na empresa dele para te ouvir o que mais você tem para ajudar ele. Então, eu acho que essa é uma ação fundamental do gestor. É estimular e despertar isso na equipe de venda, porque existem outras possibilidades e condição de venda. Não somente a primária, que todo mundo foca na primária e esquece na venda de cross-selling. Eu acho que uma das principais missões do gestor, acho que é realmente empoderar a equipe dele. Que bacana, cara. Que legal te escutar falando isso, né? De a principal habilidade do gestor é ele vender a ideia, ele vender o projeto de que a equipe precisa vender também. Nesse sentido, ele se torna um vendedor da equipe. Cara, isso é muito legal, né? Porque você tem que assumir uma responsabilidade parecida com aquela que você está exigindo da tua equipe. E por que parecido e não igual? Porque como gestor, a tua responsabilidade é maior ainda. Você não está vendendo um produto, você não está vendendo um serviço, mas você está vendendo uma ideia, um projeto para a tua equipe de que ela precisa alcançar aqueles resultados que você precisa, mas não é você quem vai fazer, quem precisa fazer é a tua equipe. E nesse sentido, Adilson, você me lembra do seguinte, de que como qualquer vendedor, a gente consegue melhores resultados se a gente tem método, se a gente tem técnica para poder fazer isso.
E você que está nos escutando, que é líder, que é gestor de uma equipe comercial, não é diferente. Você precisa de um método, você precisa de técnicas para poder conseguir vender as suas ideias para a equipe. Porque senão, pensa comigo, como é que você vai conseguir vender uma ideia para a tua equipe de fazer uma venda? Como é que você transmite uma metodologia ou técnicas para a tua equipe se nem você tem consciência ou clareza disso? Se nem você utiliza isso para poder fazer a gestão da tua equipe. É muito complicado. Às vezes dá certo, às vezes não dá. Erra, acerta, e a gente vive nessa loucura. Então, ter um método, ter técnicas das quais você identifique que são aquelas que melhor te ajudam a atingir os resultados e que você efetivamente pode e deve replicar para a tua equipe, talvez seja a principal habilidade que você, gestor, precisa ter. Muito legal, cara, uma reflexão maravilhosa nesse sentido. Disso, a gente já está caminhando aí para, né, daqui a pouco encerrar o nosso programa. Mas antes da gente encerrar, tem alguma dica, tem alguma mensagem que você gostaria de deixar para os nossos espectadores, para essas pessoas que estão nos assistindo, para que elas possam, dentro da tua larga experiência, você como um empresário de sucesso, para que elas possam vender mais e melhor? O que você poderia deixar aí como uma mensagem final? Bom, a mensagem você ouvir o teu cliente, ouvir o teu potencial cliente e entender as necessidades dele. Esquece nesse momento a questão do que para que você está ali, mas foca na necessidade do teu cliente. Porque dessa forma você vai estabelecer a confiança e o cliente vai se sentir privilegiado de você ouvir o que ele tem a dizer, as dores que ele sente, as dificuldades por que ele passa, e você, de uma forma habilidosa, usando essas técnicas de venda, poderá ajudar ele seguir no melhor caminho para ele, que talvez o caminho que ele seguirá não seja naquele momento melhor para você, mas em algum momento ele vai refletir e vai falar assim: entendi o que o Adilson estava me falando, faz sentido e eu quero chamá-lo de volta aqui para começar a compartilhar mais coisas com ele. Então assim, ouve o cliente, eu acho que essa é a principal dica, ouvir o cliente. Muito legal, cara. Vocês perceberam? Cara, é isso, é assim que a gente fica milionário na vida, né? Por isso, presta atenção, esse é o recado. Vender ou atingir a meta não pode ser objetivo. O teu objetivo como vendedor ou como gestor de equipe comercial tem que ser, em primeiro lugar, ajudar o teu cliente a conseguir aquilo que ele quer, a ele conquistar aquilo que ele está buscando, que às vezes nem ele tem clareza do que é. A consequência natural disso é você ganhar muito dinheiro e transformar a tua vida. Adilson, para quem quiser entrar em contato com você, pode ser que esteja alguém que esteja assistindo a gente, seja um empresário, se interessou por esse teu produto, já entendeu o quanto isso vai mudar o negócio dele, ou então alguém que tem uma dúvida e queira eventualmente entrar em contato com você. Tudo bem você deixar um contato para que essas pessoas possam te acessar? Claro. Vamos lá. Bom, meu telefone é 9011 São Paulo, 99933-8323, ou pode me mandar um e-mail, adilson@milanelli.com.br. Será um prazer responder o seu e-mail e compartilhar experiências e que eu puder ajudar. Alexandre, conte comigo, seus ouvintes aí, estou à disposição. Adilson, super obrigado de você estar aqui, cara, é uma honra enorme poder aprender com você, a gente poder trocar esse papo aqui e levar tanta coisa legal para quem nos assiste e que a gente sabe não só precisa, não só quer, como merece cada vez vender mais melhor. Então, presta atenção, você está com contato de ouro aqui, tá legal? E eu também quero te lembrar que qualquer dúvida que você tenha, qualquer comentário, assunto que você queira trazer, que você gostaria de escutar, que a gente abordasse aqui nesse programa, dúvidas, perguntas, principalmente sobre vendas, sobre negociação, entre em contato comigo pelo e-mail
falecom@alexandrelacava.com.br. Vou repetir para você, falecom@alexandrelacava.com.br, ou então você entra lá no meu site, alexandrelacava.com.br, qualquer rede social, Facebook, LinkedIn, Instagram, YouTube, Twitter, em qualquer uma delas, Alexandre Lacava, você me acha, me manda uma mensagem, eu vou ter o maior prazer em estar me conectando com você, em estar respondendo as suas perguntas, no final das contas, te ajudando a vender cada vez mais e melhor. Presta atenção, continua ligado aqui com a gente. Semana que vem, quarta-feira, tem programa novo, às 19 horas, um outro super convidado. Durante a semana eu vou postar um vídeo nas minhas redes sociais contando quem é que eu vou trazer aqui. E também, para a semana que vem, eu tenho uma grande novidade para você que me acompanha, que gosta desse assunto, que está percebendo quanto esse tema alavanca os teus resultados, melhora a tua vida. Não perca, semana que vem tem uma super novidade para você. Por hoje, pessoal, super obrigado pela tua audiência. Adoro estar com você nesse nosso contato. Uma excelente noite e um maravilhoso feriado. Até breve.